Fala galera, tudo beleza com vocês? O vídeo de hoje é feito em parceria com a Storm Card Games e se liga no calendário de outubro porque tem muita coisa legal para acontecer. O mês de outubro traz bastante novidades na Storm, tem aí circuito da etapa para Liga Magic, tem aí edição especial de Duskmore, tem Commander, tem as etapas da Liga Pauper, tem Digimon, tem Pokémon, evento especial de Pokémon. E é claro, no dia 12 de outubro ainda tem um evento especial de Dia das Crianças. Então, se liga na Storm, aproveita! Aqui na descrição você encontra o link da Storm do Instagram. Já segue eles lá para não perder nenhuma novidade e, é claro, nenhum evento. Aproveita também, usa o nosso cupom FOGUETE05 e ainda ganhe desconto nas suas compras. E bora lá para mais uma final. Temos aqui Foguete Chup 208. Temos Oboli versus MTG Shanks. Vamos descobrir aqui do que esses dois estão jogando. Eu não vi eles hoje. Aqui o Oboli me ligou para 6, o Shanks skipou 7. Um Mono Blackburn, já gostei. Já gostei, mano. Bem que você disse que eu ia gostar. Adoro esses decks. Ah, mentira, que a final é um UB. Ah, mano do céu, você tá de zoeira comigo. É um UB Spirits versus Mono Blackburn. Caraca, mano. Mono Black. UB Spirits, eu amo esse deck. E Mono Blackburn. Ah, é Rakdos? Ou é só o terreninho? É muito bom, mano. Muito legal. Descarta uma, ele vai gostar. Se tiver um espírito ali. Não, descartou uma fada. Tomou-lhe dois. O B espíritos é bom demais. Modern Age. Descartou mais um espírito. Ai, ai, sem os mesmos hoje, né? E é isso mesmo, Mono Blackburn aqui. Versus o B Espíritos Cado. Acho que essa match aqui não é muito boa pro B, não. É, Baldão, uma verdadeira partida de Magic, sei lá, 2017. Agony Warp, volta os espíritos. Vai tomar dois de dano? Vai tomar dois de dano, mas é o preço. Ah, eu chamo esse deck aqui de UB Chico Xavier. É muito legal. Up the Night. Outro Bump the Night. 3 de vida. 3 de vida não é lá muita vida, não. Bateu 3. A 16 ainda. Almes, né? Já eras. Bora. Opa, não era não. Eu ia falar bora pro G2. Mas não foi. Um counter spell, será? Vai tomar 5. Será que o B volta para esse jogo? Ok, agora sim. Se tiver, tem, né? Cartou mais uma. Vai tomar 6. Na volta, 7, 8, 9. Vai faltar um de dano. Não, na volta dá pra ganhar, hein? O Shanks tem que ser agora. 2 de vida. E no Signing Blood, que maldade, mano. 1 a 0. Mono Blackburn. Cara, eu não sei, vou ser sincero. Não faço ideia de como esses dois decks chegaram na final. E vamos lá.
Bora pro Q2. Alô, Eric, estão te procurando aqui. Cadê você? Bora jogar. Bora jogar, estão procurando você. Agora foi o Shanks que me ligou para 6. O Gobo equipou 7. Ana Brainstorm. Esse, o B Spirits, é um deck legal, né? E ele ganhou recentemente as fadinhas, né? Que é uma carta bacana. O Brave Yogi, tamo junto. Mana pinga 1. Se você fez um encantamento, também vou fazer o meu. Já descartou a espada. Vampire Kiss. Card 2. De Hadas é uma boa carta. Ganha uma vidinha, né? Traz a fada de volta. Boa carta. Magic. Vai virar bicho. Menace. Nossa, tem o Almis ainda. Mais um, o Kiba. Voltou a 15, a 28. Ali flipou. Flip da Modern Age. Opa. Um espírito. Descartar terreno. Não tem espíritos para descartar. Tomei uma trade. Mais um ping ali do Okipa. 4. Cada um tem 4 na mão. Escorpião custou um CS. Escorpião é bravo. Terreninho pingão. Vai a 13. 2 na mão. E perde 4 aí. Vai a 9. Blackburn aqui não dando chance, hein? Três, quatro na mão do B. É isso. E aí, o que, que vem aí? Agony Warp. Volto o Zeidolon pra mão. E era apenas um. E livra do Okiba. Fala, Monteiro! Muito bom, mano! Primeira vez... Não sei se é uma conta nova. Segue a gente aí. Muito bom falar contigo, cara. Estamos bem, meu amigo. Estamos bem. E você? Como que você está? Muito bom ver você aqui. Esse Magiczinho... Não... Ganhamos até um Prime, mano. Eternizado aqui no vídeo. Bom demais ver você, irmão. Como estamos? Tudo tranquilo? Profrendes lançou um sub. Exilou, comprou umas cartinhas. Mais um Tyrant's Choice. E resolve, vai a 5.
Valeu, meu querido. Sempre bom te ver, irmão. Sempre bom. Uma pena, jogava muito. Uma pena ter parado com o Magic. Tamo junto, irmão. Manda um salve lá no Whats pra gente trocar uma ideia. Muitas manas, ok. Tem que tentar desenvolver o jogo, né? Tem que achar um. Deve ter um Fangs, né? Deve ter um Fangs aí, tem que procurar. Não, mas tem uma lição que ganha 4 de vida. Voltou a 9. E voltou o Endolon. Contar por Pauper, vindo do Legacy. O que recomenda? Edric, seja bem-vindo, mano, ao nosso canal. O que a gente recomenda? Depende, cara. Como assim montar uma pool, né? Conforme você for comprando os baralhos, você vai montando. Tipo, ah, vou começar no Mono Red. Tá, você já vai ter as partes principais: Raio, Pyroblast, cartas do Mono Red. Montou carta azul? Hydro, Blue. Vai ter uma parte do azul. Já quase tem um Izete. Aí, se você comprar a parte UB, vai faltar só a parte preta. E por aí vai, cara. Não sei. Sei. Mas quem tava jogando Legacy, né? Talvez não seja muito complicado montar uma pool Pauper. Mas aí depende do que você joga, do que você gosta. Mas é mais ou menos por aí. Vai montando os decks de acordo mesmo, assim. De acordo ali com o meta mesmo, mano. Fala, Delar. Boa noite. Tá indo no Whats? Top, hein, mano? Da hora. Eu não cheguei a ver, foi direto pra você. Bonitão, bonitão esse playmatch aí. Demais. Ah, isso sim, né? É, digamos que nós temos o Legacy Pauper, né? Eu não gosto muito desses nomes, mas tipo, digamos que nós temos aí um Legacy Pauper. É, Antônio Mendes, o mundo não é mais o mesmo, Charlie. Uma. Up the Night, 4 de life e 2 de life. 2 de life contra 18. 0 na mão do Mono Black. E agora vai ser 2 na mão do UB. Bateu, bateu, bateu meia dúzia. Trigger. Covines descartou um terreno. Pode lançar 2-0, mano. Pode sim. Anula. Enquanto esse jogo tá acontecendo, vocês já ouviram falar do PPT? Conhece o que é o PPT? O Pro Pauper Tour? Já ouviram falar disso? Vem um videozinho amanhã no nosso canal. Quem tá assistindo a gente ao vivo, fique sabendo que amanhã tem um videozinho onde a gente explica um pouco sobre isso. PowerPoint? Não. É o Pro Pauper Tour. É uma ideia grandiosa aonde queremos tentar, vamos conseguir fazer aí vários, né? Não é só um, vários mega eventos de Pauper no nosso Brasilzão. Nossa ideia é conseguir juntar as comunidades, né?
o Nordestão, o Next Level, a Copa Rio, a Liga Pão de Queijo, Caracor, a Liga de Roraima, todas as ligas do nosso Brasil por aí tem, né? E provavelmente esqueci várias. E juntar essa galera pra gente conseguir trazer um evento muito legal pro nosso Pauper do Brasil. Enquanto eu tentava dar esse pequeno spoiler, o Shanks vence a match e é o campeão de hoje.